E parecia que a sorte estava com o Cruzeiro. Leandro Domingues cruzou e Felipe Santana, do Figueirense, fez gol contra. Mas logo se viu que a sorte estava mesmo do outro lado. O calcanhar do André Santos acabou desenhando um bonito gol de cobertura. E nos acréscimos, Guilherme deu um presente para Alexandre, que foi levando, e Peter fez o gol da virada no Mineirão. Agora o São Paulo tem 12 pontos sobre o Cruzeiro. Figueirense 2-1.